Olá, galera! Vou ensinar vocês a fazer bombom com granulado em apenas 3 passos, simples e fácil. Então vamos lá à nossa receita. Em uma panela, vamos despejar 200 gramas de leite em pó. Em seguida, vamos despejar também uma lata de leite condensado, 395 gramas. Da sua preferência. Feito isso, em seguida, vamos despejar uma colher de sopa de margarina. Em seguida, vamos levar ao fogão e mexer até endurecer. Acendi o fogo. E agora vou mexer sem parar até ele ficar numa consistência bem firme, galera. Pessoal, veja como ficou aí, ó, bem durinho, no ponto da gente fazer as bolinhas do bombom. E depois vamos levar ao micro-ondas para derreter esse chocolate meio amargo. 300 gramas do chocolate para a gente derreter. Vamos derreter esse chocolate de 30 em 30 segundos. Tomar cuidado para não queimar, pessoal. Após isso, vamos decorar os nossos bombons. O chocolate derretido, agora vamos mergulhar o bombom, feito as bolinhas, e cobrir ele de chocolate. Deixar ele todo coberto para em seguida a gente decorar. Olha como ficou aí os bombons na travessa. Em seguida, agora vamos decorar com granulado, da sua preferência. Eu escolhi esse aí. Olha como ficou, olha como está ficando, pessoal, ó. Bem bonito, bem colorido aí, ó. Aí vamos decorar ele todo e deixar esfriar para depois servir em seguida. Olha como tá ficando bonito. Se você tá gostando da receita, pessoal, deixa um comentário bacana aí, fortalecendo a gente aí para a gente poder fazer outros conteúdos de qualidade. Se inscreva no canal, ative o sininho. E olha aí, pessoal, como ficou. Vou repartir agora para vocês verem como ficou o recheio por dentro. Ele tá bem durinho, pessoal. Olha aí como ficou, ó. Ó, bem branquinho por dentro, ó. Bem macio, bem delicioso, pessoal. Muito gostoso. Deu até água na boca aqui. Então, pessoal, se inscreva no canal aí, ativa o sininho, faça um comentário bacana, dê um like aí, para poder fortalecer o canal, pessoal. Gostaria de desejar um forte abraço e até mais. Valeu, pessoal. Até mais.